Olá, tudo bem? Você vai ouvir agora um trecho do depoimento de Rodrigo Tacla Duran nesta segunda-feira, à 13ª Vara da Justiça Federal em Curitiba. Foi a primeira vez que Tacla Duran falou à justiça e confirmou a tentativa de extorsão. Num trecho, ele diz que o Zucolotto estava vendendo escritório de advocacia do Moro e fala até que tem um áudio. Então, este é um trecho, nós vamos publicar a íntegra do depoimento, mas este trecho já é suficiente para justificar uma abertura imediata de investigação para apurar o envolvimento do Moro e também do Deltan Dallagnol, que foi citado no depoimento de Tacla Duran. O juiz Eduardo Apio interrompeu a audiência quando tomou conhecimento que as denúncias envolviam um senador, no caso Sérgio Moro, e um deputado federal, no caso Deltan Dallagnol. E por isso decidiu remeter o processo para o Supremo Tribunal Federal, onde o Ricardo Lewandowski, ministro, ele é o responsável pelas ações que envolvem este caso. Ele é prevendo, na linguagem técnica. Então, vai para o Supremo Tribunal Federal. E o caminho natural é que seja aberta imediatamente uma investigação. O que Tacla Duran diz é que Moro estava vendendo sentença. Então, veja esse trecho do depoimento de Zuccolotto. Diálogos, né? Então, assim, esse processo da Espanha, salvo engano, tem uma decisão minha determinando a solicitando a devolução do processo para o Brasil, viu, doutor Tacla? Não sei Eu se o senhor vi, foi chamado. correto. É. Mas eu lhe devolvo a palavra. Pode, doutor Walter, há mais algum acréscimo? Não, espera aí. Tá bom. Doutor Está, Walter, doutor mas é, Tacla. a questão é exatamente técnica. É a origem do processo. É o inquérito que essa ação penal foi distribuída e que agora o doutor Loraci, o doutor Malucelli, o doutor Nivaldo dizem que o doutor Luciano não atuou, mas os depoimentos que ele tomou estão aqui. O senhor tem Certo? cópia dos Mas depoimentos? estão nos autos, excelência. Estão nos autos. A Então, causa do se impedimento. exato, mas para não dar o impedimento, alegaram que ele não atuou, só que as peças que ele produziu, os depoimentos que ele produziu, estão nos autos. Então, quando eu for, doutor Walter, por gentileza, não é nada pessoal, apesar de eu confirmar que é amigo do Deltan, mas não é nada pessoal. É que é técnico, está na origem do processo. Esse processo é uma vergonha para a justiça brasileira. Bem reconheceu Deltan Dallagnol num dos pareceres, que pela primeira vez a Interpol se negou a cumprir uma decisão, um alerta, pela parcialidade do senador agora. E tudo isso porque eu não cedi à extorsão. E o senhor me desculpe, isso é técnico. Isso está na origem, no vício desse processo. Tá certo? Eu vou colocar um áudio aqui antes para o senhor escutar, mas antes só eu vou explicar o áudio. Eu fui, dentro das minhas atividades, eu fui vice-presidente jurídico do Sindicato de Hotéis de São Paulo. Tá certo? E o seu Zucolotto e o seu Fábio Aguaio, que é cabo eleitoral do Sérgio Moro, foram lá vender o escritório de advocacia do Moro. O senhor vai ouvir a voz do advogado. O que Tacla Duran diz? Que em 2016, quando ele estava sendo investigado pela Lava Jato, o Zucolotto procurou e fez uma proposta. Queria 5 milhões de dólares para ter benefícios num acordo de delação. O Tacla Duran, pouco tempo depois, fez uma transferência bancária de 613 mil dólares para o Marlos Arnes. Zucolotto era sócio de Rosângela Moro no escritório de advocacia. E Marlos Arnes era parceiro de Rosângela Moro em ações da APAE e também de processos de uma chamada Máfia das Falências, que envolve a família Simão, lá em Curitiba. Então, hoje, Tacla Duran, ao falar pela primeira vez na justiça, confirmou que sofreu denúncia de extorsão. O caso tem que ser investigado imediatamente para que a justiça corrija o que pode ser o maior caso de corrupção do judiciário brasileiro.
Muito obrigado pela audiência e nós voltamos sempre que houver denúncias, ou denúncias para informar a vocês e notícias para comentar. Nós também eu peço a vocês que nos inscrevam no canal, que se inscrevam e aqueles que puderem que se tornem membros aqui da TV 247. Continuaremos acompanhando este caso e porque é um caso de grande repercussão e agradeço a todos vocês por prestigiarem a TV 247. Bom, e a íntegra do depoimento da audiência, né, com o depoimento de Itacla Duran, você verá aqui na TV 247. Já estamos baixando os vídeos para que vocês tenham acesso à íntegra do depoimento de Itacla Duran, o advogado que hoje vive na Espanha, depois que foi perseguido por Sérgio Moro. E não é exagero dizer que houve perseguição. A Interpol reconheceu que houve perseguição e considerou inválido o decreto de prisão de Moro em relação a Rodrigo Itacla Duran. Um abraço e até mais.